Oi, eu sou o Diniz Vieira. Hoje você vai fazer um exercício poderoso, a reprogramação do subconsciente, baseada nos ensinamentos do autor Joseph Murphy e a ativação da sua fé na lei da atração. Para que você então durma com a certeza de que o universo sempre responde aquilo que você pede. Quando você relaxa e adormece, a sua mente entra em um estado mais receptivo e o subconsciente para de discutir, julgar ou duvidar. É aí que uma afirmação bem colocada entra como uma nova verdade. E quando o subconsciente aceita, ele começa a trabalhar em silêncio, mudando suas crenças, sua vibração, suas decisões e as oportunidades que você percebe. Então hoje é simples. Feche os olhos, relaxe o seu corpo e escolha uma intenção, repetindo dentro de você: eu mereço, eu recebo, eu permito. Eu mereço, eu recebo, eu permito. Apenas escute estas palavras, deixe essa verdade se instalar nos níveis mais profundos da sua mente, porque a partir daqui tudo que você solicitar ao universo com fé e com gratidão vai começar a cruzar o seu caminho. Respire profundamente. Relaxe o seu corpo e permita que essas afirmações transformem a sua vibração e atraiam tudo o que você merece. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço receber amor ilimitado em minha vida. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço prosperidade abundante todos os dias. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço a saúde perfeita e vibrante. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço ser feliz e realizar todos os meus objetivos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço paz e harmonia em meus relacionamentos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço atingir todos os meus objetivos com facilidade. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver em abundância financeira. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço oportunidades incríveis que transformam a minha vida. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço sucesso em todas as coisas que eu faço. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede,
porque eu mereço felicidade constante dentro da minha casa. Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver cercado de pessoas que me amam e me respeitam. Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço alcançar meus sonhos mais ambiciosos. Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço ter confiança em mim e nas minhas escolhas. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço sentir gratidão por todas as bênçãos recebidas. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver com liberdade e abundância. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço atrair milagres e maravilhas diariamente. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço encontrar soluções para todos os meus desafios. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver em paz no presente e no futuro. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço receber amor e gratidão de todos ao meu redor. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço manifestar uma vida cheia de luz, prosperidade, saúde e abundância. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu agradeço pela abundância que existe em minha vida. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu sou digno de todas as bênçãos que eu recebo. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, no momento certo e da melhor maneira. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim,
e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu estou em paz com o processo divino. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque minha energia está alinhada com os meus desejos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu recebo com gratidão e alegria. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu confio no fluxo da vida. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e a minha fé me fortalece diariamente. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu estou conectado à energia da abundância. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e meu coração transborda de gratidão. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço realizar todos os meus sonhos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu celebro cada vitória alcançada. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu acredito no poder dos meus pensamentos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e a minha vida está repleta de milagres. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu envio vibrações positivas ao mundo. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu atraio experiências que elevam a minha alma. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu sou um imã de coisas boas. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e tudo o que eu desejo já está a caminho.
Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu vivo em harmonia com a energia que tudo manifesta. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu confio plenamente no tempo perfeito para que tudo aconteça. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço receber amor ilimitado em minha vida. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço prosperidade abundante todos os dias. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço a saúde perfeita e vibrante. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço ser feliz e realizar todos os meus objetivos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço paz e harmonia em meus relacionamentos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço atingir todos os meus objetivos com facilidade. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver em abundância financeira. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço oportunidades incríveis que transformam a minha vida. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço sucesso em todas as coisas que eu faço. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede,
porque eu mereço felicidade constante dentro da minha casa. Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver cercado de pessoas que me amam e me respeitam. Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço alcançar meus sonhos mais ambiciosos. Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço ter confiança em mim e nas minhas escolhas. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço sentir gratidão por todas as bênçãos recebidas. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver com liberdade e abundância. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço atrair milagres e maravilhas diariamente. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço encontrar soluções para todos os meus desafios. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver em paz no presente e no futuro. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço receber amor e gratidão de todos ao meu redor. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço manifestar uma vida cheia de luz, prosperidade, saúde e abundância. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu agradeço pela abundância que existe em minha vida. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu sou digno de todas as bênçãos que eu recebo. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, no momento certo e da melhor maneira. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim,
e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu estou em paz com o processo divino. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque minha energia está alinhada com os meus desejos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu recebo com gratidão e alegria. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu confio no fluxo da vida. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e a minha fé me fortalece diariamente. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu estou conectado à energia da abundância. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e meu coração transborda de gratidão. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço realizar todos os meus sonhos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu celebro cada vitória alcançada. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu acredito no poder dos meus pensamentos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e a minha vida está repleta de milagres. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu envio vibrações positivas ao mundo. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu atraio experiências que elevam a minha alma. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu sou um imã de coisas boas. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e tudo o que eu desejo já está a caminho.
Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu vivo em harmonia com a energia que tudo manifesta. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu confio plenamente no tempo perfeito para que tudo aconteça. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço receber amor ilimitado em minha vida. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço prosperidade abundante todos os dias. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço a saúde perfeita e vibrante. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço ser feliz e realizar todos os meus objetivos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço paz e harmonia em meus relacionamentos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço atingir todos os meus objetivos com facilidade. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver em abundância financeira. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço oportunidades incríveis que transformam a minha vida. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço sucesso em todas as coisas que eu faço. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede,
porque eu mereço felicidade constante dentro da minha casa. Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver cercado de pessoas que me amam e me respeitam. Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço alcançar meus sonhos mais ambiciosos. Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço ter confiança em mim e nas minhas escolhas. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço sentir gratidão por todas as bênçãos recebidas. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver com liberdade e abundância. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço atrair milagres e maravilhas diariamente. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço encontrar soluções para todos os meus desafios. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver em paz no presente e no futuro. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço receber amor e gratidão de todos ao meu redor. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço manifestar uma vida cheia de luz, prosperidade, saúde e abundância. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu agradeço pela abundância que existe em minha vida. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu sou digno de todas as bênçãos que eu recebo. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, no momento certo e da melhor maneira. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim,
e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu estou em paz com o processo divino. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque minha energia está alinhada com os meus desejos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu recebo com gratidão e alegria. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu confio no fluxo da vida. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e a minha fé me fortalece diariamente. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu estou conectado à energia da abundância. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e meu coração transborda de gratidão. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço realizar todos os meus sonhos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu celebro cada vitória alcançada. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu acredito no poder dos meus pensamentos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e a minha vida está repleta de milagres. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu envio vibrações positivas ao mundo. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu atraio experiências que elevam a minha alma. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu sou um imã de coisas boas. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e tudo o que eu desejo já está a caminho.
Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu vivo em harmonia com a energia que tudo manifesta. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu confio plenamente no tempo perfeito para que tudo aconteça. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço receber amor ilimitado em minha vida. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço prosperidade abundante todos os dias. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço a saúde perfeita e vibrante. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço ser feliz e realizar todos os meus objetivos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço paz e harmonia em meus relacionamentos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço atingir todos os meus objetivos com facilidade. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver em abundância financeira. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço oportunidades incríveis que transformam a minha vida. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço sucesso em todas as coisas que eu faço. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede,
porque eu mereço felicidade constante dentro da minha casa. Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver cercado de pessoas que me amam e me respeitam. Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço alcançar meus sonhos mais ambiciosos. Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço ter confiança em mim e nas minhas escolhas. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço sentir gratidão por todas as bênçãos recebidas. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver com liberdade e abundância. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço atrair milagres e maravilhas diariamente. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço encontrar soluções para todos os meus desafios. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver em paz no presente e no futuro. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço receber amor e gratidão de todos ao meu redor. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço manifestar uma vida cheia de luz, prosperidade, saúde e abundância. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu agradeço pela abundância que existe em minha vida. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu sou digno de todas as bênçãos que eu recebo. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, no momento certo e da melhor maneira. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim,
e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu estou em paz com o processo divino. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque minha energia está alinhada com os meus desejos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu recebo com gratidão e alegria. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu confio no fluxo da vida. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e a minha fé me fortalece diariamente. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu estou conectado à energia da abundância. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e meu coração transborda de gratidão. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço realizar todos os meus sonhos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu celebro cada vitória alcançada. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu acredito no poder dos meus pensamentos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e a minha vida está repleta de milagres. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu envio vibrações positivas ao mundo. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu atraio experiências que elevam a minha alma. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu sou um imã de coisas boas. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e tudo o que eu desejo já está a caminho.
Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu vivo em harmonia com a energia que tudo manifesta. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu confio plenamente no tempo perfeito para que tudo aconteça. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço receber amor ilimitado em minha vida. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço prosperidade abundante todos os dias. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço a saúde perfeita e vibrante. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço ser feliz e realizar todos os meus objetivos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço paz e harmonia em meus relacionamentos. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço atingir todos os meus objetivos com facilidade. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver em abundância financeira. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço oportunidades incríveis que transformam a minha vida. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço sucesso em todas as coisas que eu faço. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede,
porque eu mereço felicidade constante dentro da minha casa. Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver cercado de pessoas que me amam e me respeitam. Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço alcançar meus sonhos mais ambiciosos. Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço ter confiança em mim e nas minhas escolhas. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço sentir gratidão por todas as bênçãos recebidas. Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver com liberdade e abundância. Tudo que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço atrair milagres e maravilhas diariamente. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço encontrar soluções para todos os meus desafios. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço viver em paz no presente e no futuro. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço receber amor e gratidão de todos ao meu redor. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu mereço manifestar uma vida cheia de luz, prosperidade, saúde e abundância. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu agradeço pela abundância que existe em minha vida. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque eu sou digno de todas as bênçãos que eu recebo. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, no momento certo e da melhor maneira. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim,
e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Meu subconsciente é um canal ilimitado de sabedoria, poder e riqueza infinita. Tudo o que eu preciso já está dentro de mim, e as soluções para os meus desafios fluem com facilidade e perfeição, guiadas pela inteligência divina que habita em mim. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, e eu estou em paz com o processo divino. Tudo o que eu peço ao universo, ele sempre me concede, porque minha energia está alinhada com os meus desejos,